Eu sou Alex Machado e este é o review do Nickel Octave. É o oitavador, né? Um pedal oitavador. Aqui com o Nickel você consegue inclusive até duas oitavas abaixo da oitava original. Então esse é o timbre original, eu tô com RG, usando humbuckers da Ponte. Simulação de um AC30. Agora a intermediária aqui. Liguei o pedal. Nenhuma mudança, porque por enquanto eu estou só com o meu direct level, meu nível direto. A primeira oitava. Assim, é a oitava 2, né? Vamos compará-la aqui com a primeira oitava. Tá vendo que ele tem um tracking bem bonito. Ele não fica perdido quando você toca. Embora ele não seja polifônico, tá? Quando você toca acorde, ele se embola, mas enquanto você estiver tocando nota por nota, tá tranquilo. Que se você for adicionando essa outra, é a segunda oitava mais grave ainda. Diferença. Vamos colocar aqui um Blue Driver junto. Quer dizer, dá para fazer umas coisas bem maluconas mesmo, principalmente com drive. Bem, prós e contras. Um pedal oitavador não é dos primeiros pedais que o guitarrista decide comprar. Normalmente é utilizado mais por guitarristas de funk e mesmo guitarristas de rock, que tem algumas passagens que é bacana para você poder colocar. Passagens que onde houver dueto, né, guitarra, baixo também, e de repente seu baixista não dá conta de fazer todos os arranjos, enfim. Aqui o Nickel Octave, ele é relativamente simples de você mexer, né? Você tem um controle de direct level e o controle das duas oitavas, né? Ele acompanha bem, tá, o que você toca.
bem bacaninha. Entretanto, ele não aceita acordes, tá? É isso, tá? Espero que você tenha gostado. Aguarde mais algum review aí da linha Honor. Um abraço.